Gente, a gente vai gravar um vídeo de acendendo uma fogueira ali, ó. Aqui a gente já deixou preparado, só falta acender, né? A gente já deixou preparado. Isso aí, sempre quando for mexer com fogo, fazer uma fogueira, sempre acompanhado com os pais. Isso aí, agora a gente vai acender a fogueira. Fiquem distante do fogo. Já vai começar a acender, né, gente? Porque não é tão rápido assim, não. Como uma fogueira... Quem tá faltando aqui na fogueira? Quem? A Brenda. Nossa. A irmã? Espero que vocês tenham gostado. Espero que seus pais façam essa fogueira com vocês, pra vocês verem como é legal. Se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe com a família. E se inscreva no canal.